Olá, sejam bem-vindos ao canal Carbox Brasil. Meu nome é Dário. Vídeo de hoje: promo, a melhor coisa que a Uber já fez. Mas antes disso, peço a vocês que se inscrevam no canal. Se não for inscrito, dê logo um like nesse vídeo, que senão no final você pode acabar esquecendo. E siga o canal aí também no Instagram. Tem pouco que eu não faço vídeo. Os haters, pode dar dislike já pode parar de assistir o vídeo, porque isso aqui é para quem tem a mente aberta, é para os 5% que querem ter sucesso com o aplicativo, porque 95% não vai ter sucesso, tipo assim, em qualquer área, 95% das pessoas não tem sucesso, não é só aqui no aplicativo não, só 5% tem sucesso. Então esse vídeo é para a galera dos 5% que quer ter sucesso e tem a mente aberta para ouvir, para entender o que eu vou explicar. Vamos lá. Muitos motoristas começaram a rodar agora e não sabe como que funcionavam os aplicativos antes de ter esse negócio de promo, poupa, como era. Antigamente funcionava da seguinte forma, galera. Você vinha aceitando corrida. Se você não negasse uma corrida, não aceitasse, beleza. Não aceitasse duas, três, o aplicativo te bloqueava por 15 minutos, às vezes por meia hora, às vezes por 2 horas, às vezes por 24 horas, por 48 horas. Era assim que funcionava. Era cada hora tinha um parâmetro. Uma hora, três corridas negada, cancelada, era 15 minutos. Isso ficava variando pra caramba, mas sempre tinha um bloqueiozinho, né? E às vezes era 48 horas, às vezes era 5 dias de bloqueio. Tá entendendo? Depois que a Uber e a 99 lançaram esse poupa e promo, que elas fizeram? Elas liberaram isso. Elas liberaram o cancelamento, a aceitação, elas não esquentam mais para essas taxas. Isso ficou ótimo. Por quê? Pô, agora é só escolhendo corrida. Pô, 99 eu cancelava, era 100 e poucas corridas por dia. Na Uber é a mesma coisa agora. Minha taxa de aceitação e cancelamento é 16%, galera. Não tem mais esse negócio de bloquear motorista por causa de taxa de aceitação e cancelamento. Isso beneficiou os Nutellas aí, os motoristas Nutellas, os mimizentos que... Ai, promo, é horrível. Pô, eu prefiro muito mais existir promo e eu poder brincar escolhendo minhas corridas do que não existir promo. Aí, como que funcionava os aplicativos? Te dava uma corrida longa. Porra, beleza, peguei um corridão, 40 reais, 50 reais. Daqui a pouco eu vi uma corrida de 5 reais. Aí tu, porra, não vou pegar não. Pá, não pegava. Daqui a pouco vinha outra de 7 reais. Caraca, não pegava. Daqui a pouco vinha outra de 7 reais. Se tu não pegasse, era 15 minutos, meia hora bloqueado. Aí tu era obrigado a pegar. O que que acontecia? No final do dia, tu faturava 200 reais, 250. Porque ela te forçava a pegar. Tu não conseguia pegar sequência de tirão como eu trabalho. Tá entendendo? Como eu ensino no canal. Eu ensinei na 99 e agora eu tô focado na Uber e tô fazendo as mesmas coisas. Meu faturamento maior na 99 foi 18 mil reais. E eu tô buscando esse número na Uber. Vou alcançar? Com certeza vou alcançar. Ainda mais que eu lancei uma estratégia desde semana passada, a estratégia do cronômetro. Vou fazer ela essa semana de novo. Depois eu ensino pra vocês como que funciona. Pô, show de bola. Caraca, show de bola. Eu tô rodando muito menos e faturando mais, e por muito menos horas. Pô, faturamento que eu fazia na 99, pô, 18 mil, pô, era 15 horas rodando. Esse mês eu devo bater 13 mil rodando 10 horas, em média por dia. Pô, gastar, no máximo, eu devo gastar uns 3 mil de GNV, faturar 10 mil líquido. Aí os mimizentos ficam falando que isso aqui não dá dinheiro, que promo é ruim. Caraca, eu sei a hora que eu vou usar o promo ou não. Lógico. Eu comecei a rodar, ó, são 8 horas da manhã. Já fui em São Gonçalo, galera. Eu moro em Nova Iguaçu, já fui em São Gonçalo. Tô no centro de Niterói agora.
Pô, eu fiquei offline para fazer esse vídeo. Promo e Poupa foi a melhor coisa, porque elas liberaram esse taxa de aceitação e cancelamento. Pô, se ela acabar com Promo e Poupa e voltar a ter essa taxa de aceitação e cancelamento, pô, vai ficar tenso. Vai ficar tenso. Esse negócio que a Uber fala que bota aí chá de espera, porra, então era pra ficar chá de espera 2 horas. Porra, quantidade de cancelamento que eu faço é absurda. É isso aí, esse que foi o vídeo de hoje. É pra galera que quer ter sucesso, né? Galera, vamos rasgar o verbo aqui, eu falo a verdade, vamos rasgar o verbo. Se eu quisesse ter sucesso no YouTube, ter um 500 mil inscritos, eu sei fazer isso, né, cara? É só falar o que 95% das pessoas querem ouvir. É só ficar reclamando, falando que tá uma bosta, uma porcaria. Pô, o canal vai explodir. Só que aqui eu falo a verdade, cada vez eu faturo mais e ganho mais dinheiro com o aplicativo. Quem no Brasil ganha 10 mil por mês? Líquido. Fala sério, trabalhando 10 horas. Porra, tá de brincadeira, né? Quer ouvir esses bababá, essas coisas? Vai para outro canal, porra. Aqui é trabalho, é disposição, é a realidade. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Tá gostando do canal? Se inscreva, gostou desse vídeo. Dá um like, não quer perder nenhum vídeo. Ativa o sininho da notificação assim que se inscrever. Isso aí, tamo junto e vambora rodar, galera.